Bom dia, boa tarde, boa noite, querido Campo Progressista, galera do bem. Hoje a gente tem uma visita mais do que especial, na verdade duas, né? É o Dexter e o Afro-X, Afro-X e Dexter, que volta depois de 16 anos, uma volta triunfal aí, 20 anos de existência do grupo, né? E agora eles voltam a se apresentar juntos depois de dois álbuns, vários shows, uma carreira curta, porém muito bem sucedida. Salve, rapaziada, tudo bem? Salve! Salve! Firmeza! Como é que E é? aí, Juninho? Firmeza. O Afro-X já conhecia, já tinha conversado com ele por conta do Natal Solidário. Eu queria tirar uma dúvida aqui com vocês. Vocês participam de uma ONG, a ONG Superação, né? Vocês dois juntos? Não, na verdade, essa ONG aí é uma ONG que eu sou padrinho, né? É, lá do, ela tá lá no Jardim Calux. E aí, agora a gente desenvolve algumas atividades somente de palestras, porque o efetivo não tá alinhado dentro dos projetos, né? Não tá meio sem tempo, entendeu? Mas Entendi. ela é de lá do Jardim Calux, no qual eu sou padrinho, né? Ah, mas vocês dois têm trabalho social ali no Calux, tal, né? Vocês, independentemente da música, vocês têm várias coisas aí que vocês fazem, né? Sim, exatamente. No Calux, especificamente, não, né? Porque. É, o Calux também, mas que esse projeto aí atendeu o Calux e tal, só que é um projeto mais itinerante. Hoje, estou falando da parte do Afro-X, trabalho mais a questão da palestra musical, enfim, que é o que dá de tempo hoje, né? O tempo está bem escasso, então essa é o projeto que eu trabalho diante do livro que eu lancei, enfim, essas ideias. O Dexter já tem vários outros projetos. Ah, na Enfim. verdade, é um projeto itinerante também, que era desenvolvido em Guarulhos, né, no Semi Aberto de Guarulhos, que tinha o nome de Como Vai Seu Mundo, na verdade, que tem o nome de Como Vai Seu Mundo. Mas como o juiz que nos autorizava a desenvolver esse projeto lá foi transferido para uma outra unidade, e a juíza que entrou no lugar dele era avessa ao projeto. Hoje ele é um, e eu também acabei, graças a Deus, conquistando a liberdade. Ele se tornou um projeto itinerante. Então, hoje, para onde eu vou fazer show, o contratante às vezes tem lá um conhecimento, enfim, com o secretário de segurança do estado, tal, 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 eles me levam para desenvolver esse projeto lá dentro, que é uma troca de ideia acompanhada de música também, entendeu? Em São Paulo, isso também se replica em São Paulo por diversas unidades também da Fundação Casa, em escolas também, enfim. Esse é um projeto que eu tenho o maior carinho e faço questão de sempre que posso desenvolvê-lo. Legal, só para mostrar que a rapaziada não está brincando, não está dormindo, né? Mas eu queria, Logo. antes de falar da volta de vocês, eu queria que voltar lá para o começo, lá para a casa de detenção, lá para o 509E, para a formação de vocês. Eu tenho várias dúvidas, assim, que eu sempre ouço falar, eu vejo entrevistas de vocês, e tem várias coisas que eu fico extremamente curioso. O principal delas é, vocês gravavam discos lá na casa de detenção ou saíam para gravar? Vocês gravaram dois discos, né? Como é que era o negócio? Nós tivemos uma concessão diante de um projeto chamado Talentos Aprisionados, que foi o projeto que acabou proporcionando uma grande oportunidade para nós, que é da Sofia, uma ex-atriz que tinha esse projeto dentro da casa de detenção de São Paulo, e que ela levava esperança, aula de teatro, visitas. Ela, enfim, ela muito muito plural dentro do projeto dela. E aí nós somos contemplados diante dessa pessoa, né, com senso humanitário diferenciado, que acreditou nesse em princípio conheceu o Dexter. E aí depois o Dexter falou: pô, parça, tem uma mina lá e tal, que tem um projeto, quero te levar lá. Quando a gente chega lá, numa festa, tava até o Werneck. Várias, o Nino O Nino Cris. Cris, a Zafka Brasil, amigos nossos já da rua, com exceção do Theo, que a gente conheceu Ah. nesse dia, o DJ Theo Werneck, que nos recebeu muito bem também, e foi nos dado uma oportunidade de cantar junto com eles lá e tal. E a Sofia pôde perceber naquele dia
que nós estávamos, primeiro, uma seriedade muito grande no trabalho, e segundo, existia ali um determinado talento ali e tal para desenvolver o nosso trabalho. E ela se encantou com isso e resolveu nos ajudar, resolveu nos colocar dentro do projeto dela. E a partir daí, né, a gente conseguiu diversas. A gente conseguiu uma condição diferenciada para poder desenvolver o nosso trabalho, que era sair para gravar o disco, sair para gravar as músicas, e depois, com o disco já nas ruas, a gente continuou saindo para desenvolver um trabalho de divulgação. E a partir daí também shows, entrevistas em rádios, enfim, né? Uma coisa foi gerando outra. Mas Entendeu? lembrando assim que o primeiro trabalho nosso, que ainda não era 509E, era Linha de Frente, foi Isso. gravado dentro da prisão, lá no Carandiru. No entanto, tem toda uma cacofonia, os barulhos, enfim, tudo que acontecia ali dentro da prisão ali, a gente captou, né, e gravou essa música chamada Barril de Pólvora, que foi na coletânea de uma pessoa chamada Escadinha, lá do Rio de Janeiro, lá. Enfim, ele tinha um projeto das letras dele, e aí convidou para a gente musicar, né, essas poesias, e aí a gente fez uma adaptação, e aí musicamos essa poesia, e aí nós lançamos o Linha de Frente. E aí depois vem, como a gente foi registrar o nome, já tinha uma banda chamada Linha de Frente, que na verdade era até banda que acompanhava o Zeca Pagodinho. Aí a gente mudou para o 509E, que é Número o da número sala. da cela, bem original, um grupo com número, né, porque não tinha grupo com número. E aí aconteceu tudo isso. Foi um momento mágico mesmo, de entendimento, porque teve um entendimento da Sofia, teve um entendimento nosso, entendimento da Sofia, entendimento do juiz que assinou essa concessão, porque dentro do Código Penal não há possibilidade de quem está no regime fechado exercer qualquer, nem para fins de funerário, não se libera. E aí a gente teve essa concessão, então também se tornou algo histórico que pode ser relevante também para pensar também nessa questão mesmo dessa recuperação, né? Porque Ressocialização. É a questão da oportunidade, né? claro. Agora, quando vocês saíam para fazer shows, era um negócio espantoso, né? Eu já vi vários vídeos assim desses shows, desses espetáculos da época, e mesmo os que vocês fizeram mais para frente aqui, vocês eram um sucesso absoluto, né? Era uma coisa, a galera realmente gostava muito, né, de assistir vocês. Graças a Deus as músicas foram bem aceitas. Músicas que retratavam uma realidade existente no nosso país até hoje, que é o sistema carcerário, onde as letras falavam, sobretudo de que dentro do sistema carcerário existem seres humanos. E a gente começou a perceber, nas pessoas como eu diria, um carinho pelo nosso trabalho mediante ao que nós cantávamos e ao que as músicas representavam para essas pessoas. A maioria dessas pessoas também tinham entes dentro do sistema carcerário. Essas músicas passaram a ter uma representatividade muito grande para elas. A partir do momento que essas músicas vão para as rádios e se tornam sucessos, elas também chegam para outras pessoas que, independente de terem ou não pessoas, parentes dentro do presídio, essas pessoas também passam a notar que é uma música diferenciada, no sentido de falar de amor. Pô, imagina só um cara que tá dentro da prisão cantando Saudades Mil, falando de um sentimento que é existente em todo ser humano e que, de uma certa forma, poucas pessoas falam, né? Sobretudo de dois caras que estão fazendo rap de dentro da prisão, né? E também, Sua através de outro. vanguarda também, né, irmão? Tô falando Exato. assim de ser um grupo denominado, sei lá, Radical, gangsta. radical, gangsta, falar de sentimento, né, Exato. irmão? Então, e a partir daí, a gente nota um carinho muito grande das pessoas através das músicas, porque elas sempre foram feitas com muito sentimento, né?
com muito carinho, com muito amor, com muita responsabilidade. E graças a Deus caiu na graça das pessoas, e essas pessoas de fato começaram a nos dar voz, sabe? Através das nossas músicas, difundir a nossa obra. Isso pra gente foi um prêmio muito grande, entendeu? E que nos faz, né, estarmos aqui até hoje. Vivos. Legal. Vivo. Exato. É o tema que o tiozão escolheu, ó. Vivos. Exato. Isso fez vocês se tornarem muito queridos, tanto fora quanto dentro da casa de detenção, né? E assim, vocês apontaram um significado para a vida de vocês com a música e para a vida de outras pessoas também, né? Com essa história toda. Essa história é muito bonita, né? É. O hip-hop, por si só, ele já nasce com essa intenção, né? De modificar a vida das pessoas. Muitas vidas são salvas, foram salvas e vão continuar sendo salvas por essa cultura enraizada no mundo todo e que tem por objetivo exatamente isso, mudar vidas, salvar vidas, né? Com a gente não foi diferente, né, mano? A nossa vertente dentro do hip-hop é o rap, é a música, né? Eu acredito que... eu definiria como uma bênção, né? Uma bênção de Deus, um presente, uma dádiva, morou? Ter o talento para desenvolver esse tipo de música, uma música que é feita do povo para o povo, o que muito tempo foi feita do povo para o povo, né? Existem mudanças hoje aí dentro do hip hop, mas tudo bem também, vamos que vamos, o importante é que a gente continua com a mesma essência e desenvolvendo o nosso trabalho com muito amor, com muito carinho, seja nas carreiras solo ou agora também com 509. É legal também que foi assim essa década, Julinho e galera aí da Fórum, foi uma era mágica, né? Os anos 90 significou muito para o rap, para a periferia, crescimento da periferia, de identificação, porque nessa época nós conseguimos encontrar a real identidade do rap brasileiro, que até então ainda era uma... Tava construindo isso. E a gente teve essa oportunidade de viver a década de 90, foi a época áurea do rap, então acho que isso aí também foi um grande alicerce também para a nossa vida, também que não tem como não citar isso dentro desse projeto todo, né? Vocês entraram por uma porta de saída, né, de ressocialização, um projeto que estava acontecendo de certa forma no Brasil inteiro e que se estendeu por algumas décadas, tal, e que no Brasil de hoje parece que ele voltou para trás, que o que aconteceu com vocês talvez não acontecesse hoje, né? O que, que vocês, Brasil de hoje... Ah, não, isso é fato. Geração a outra, né? Isso é fato, sem dúvidas nenhuma. Eu acho que a gente não tem um suporte político para isso. Da hoje, massa também, hoje inadmissível. Um projeto como o da Sofia dentro de um presídio, inadmissível, né? Por toda essa liderança que está aí, política, né? Liderança política, eu digo, isso seria inadmissível hoje dentro do sistema carcerário. Não é interessante para eles isso. O nosso regime, ele é praticamente um regime militar, né? O presidente do Brasil hoje, nós sabemos quem é e de onde ele vem, qual é a procedência dele. Então, certamente, um projeto desse não seria aceito, não seria aprovado para que fosse desenvolvido dentro do sistema carcerário. Porque não é interessante a recuperação desses seres humanos. Porque, na verdade, o dilema desse governo hoje é bandido bom, é bandido morto. Entendeu? E bandido bom é bandido recuperado, né? Exatamente. O projeto ele retrata essa questão dessa maneira, ok? Que bandido bom é bandido recuperado, ok? É bandido ocupado, não é bandido ocioso. Mas eu posso afirmar para você que essa não é a diretriz de quem comanda o país hoje. Sim, exato. É bandido recuperado que deixa de ser bandido, né? Não dá nem para usar. Exatamente. Agora, vamos falar da volta de vocês.
Vocês têm 4 shows marcados, inclusive o primeiro deles é no áudio, né, em São Paulo, que é uma já casa... Dia 5 de agosto? Já virou 5 shows. Ah, já virou 5, tá, entendi. E o primeiro deles é numa casa para 3 mil pessoas, é tudo nesse naipe, assim, é tudo nessa proporção? É, de 1.500... De 1.500 pessoas a 3 mil pessoas. A gente está pegando espaços assim porque a gente acredita que é o contingente, é o contingente ideal, eu acho. E a gente está tendo um respaldo também através de alguma das nossas redes. Diante dos depoimentos, a gente criou a rede do 509E, que é uma rede totalmente de, sei lá, 2 semanas que seja. Ela já bateu 10 mil seguidores, mas não é só a questão do número, é a questão dos depoimentos, da participação efetiva desse público que verdadeiramente acredita, quer ver essa, quer celebrar com a gente esses 20 anos. Então, a gente está tendo um retorno muito, muito interessante. Então, aí a gente, diante de um cuidado também, que é da Oitavo Anjo, que está preocupada na questão técnica, da segurança das pessoas que vão nesses eventos, casas com alvará, a tecnologia também, junto. Então, a gente está aliado a todas essas ramificações para a gente realizar o melhor para o nosso público, né? Porque eles merecem, né? Agora eu quero que vocês contem uma coisa. Tem tanto sucesso pintando aí, uma possibilidade de sucesso, casas cheias, né? Casas grandes. Enfim, vocês estão insistindo na tese de que não é uma volta. Conta para mim, não é mesmo? Vocês não vão voltar a trabalhar juntos? Vocês não vão gravar um disco, por exemplo, um disco novo? Não vão fazer material novo? Nada disso vai rolar mesmo? A gente tem definido que não é uma volta permanente, até porque nós temos carreiras distintas e não dá para abandonar isso para seguir a todo instante ou com permanência com 509. Agora, o futuro a Deus pertence, mano. Sabe, eu acho que quando as oportunidades batem na sua porta... E quando é possível agarrá-las, a gente agarra. A gente está fazendo isso agora, entendeu? Para celebrar essa amizade, o carinho, o perdão, o respeito, saúde mental, saúde física, entendeu? E por aí vai, moro, meu? Não tem... Não sei, vamos deixar que o tempo é rei, né? Acho que essa frase, ela cabe para o momento. O tempo é rei. O importante é que a gente já está trabalhando e já estamos juntos, entendeu? Mas existem planos a seguir, né? Nem eu, nem o Afrox podemos abandonar nossa carreira solo. É impossível isso hoje, né? A carreira solo já segue aí vários anos. Já tem uma base, né, meu? Quando junta o Dexter e o Afrox para fazer 509E, algumas pessoas dessa base, infelizmente, acabam ficando de fora. E isso não é legal, né? Para quem nos auxiliou, para quem nos acompanhou todo esse tempo, né? Que a gente ficou separado. Então, assim, a gente vai trabalhar junto sim, mas dentro do possível, a gente vai trabalhar junto sim, mas a nossa carreira solo também não pode parar. Mas o legal de tudo isso, Julinho, é que o legado ele permanece. Porque, independente. O que é muito legal que está acontecendo é... Tudo isso que o artista independente hoje, que tem um sonho de gravar, enfim, o 509E também, aconteceu tudo isso. Dois jovens que estavam dentro da prisão, que assinou contrato que não tinha noção. Resumo de tudo isso, 15 anos, 20 anos depois, que seja, a gente está organizando tudo isso. Então, toda essa galera, esses fãs, esses admiradores, eles vão ter um material... muito rico do 509E, que está sendo resgatado. Então, por exemplo, a gente já tem um site,
A partir do, você entra lá no site, lá é 509eoriginal.com. Ali tem um acervo. Esse acervo está resgatando fotos inéditas, enfim, tem o um canal do 509E também no YouTube. YouTube. Então, vai ser algo que isso demanda um tempo, né? É, a gente também precisa viver também cada passo, né? Cada momento. Não adianta a gente atropelar também lá o futuro. Então, está sendo muito importante essa organização. Dessas coisas que ficaram na mão da gravadora, enfim, que ficaram soltas, e agora a gente está conseguindo organizar isso. Então, de certa forma, é um legado, é um acervo que vai continuar permanente, né? E fora esse material Sim. novo, que de certa forma é um material novo. São fotos novas, imagens novas, o show também é baseado nas nossas duas obras, mas acaba sendo um show novo. Então, assim, tem muito material novo, né? Então, às vezes a gente pensa lá no futuro, mas sendo que esse presente ele está sendo muito importante para organizar tudo isso, né? Inclusive, segundo disse, vocês nunca apresentaram juntos, né? Ou apresentaram poucas vezes juntos. Logo que vocês gravaram, vocês. Nós não apresentamos no segundo trabalho. É, exatamente. Segundo trabalho, nós não tivemos, infelizmente, não tivemos condições de apresentar nenhum show em relação ao segundo trabalho. E a gente vai fazer isso agora. Então é um trabalho novo, né? Acaba sendo. Legal, muito bem, rapaziada. Muito obrigado pela conversa com vocês. A gente aqui da Fórum está torcendo por Obrigado, vocês, para que tudo aconteça na paz, para que tudo aconteça bem bacana, bem legal, do jeito que meu. Amém. todo mundo quer, e que o exemplo de vocês siga em frente aí, contagiando a outros rappers, outras pessoas, outros jovens por aí. Um grande abraço e muito obrigado. Legal. Valeu, Julinho. Valeu, Fórum. Tamo Valeu, junto. Julião. Muito obrigado. Revista Fórum, é nóis. Paz, tamo junto. Alô! Nós.